Talbot esteve primeiramente ligada a Lord Shrewsbury e aos franceses Talbot e Adolphe Clément. Depois foi associada a nomes como Darracq e também Sambin, sendo uma das casas que mais ligou franceses e ingleses na construção de automóveis. Rival direta da Delage, da Delahaye e mesmo da Hotchkiss, diferenciou-se sempre destas marcas pelas tradicionais características que consagrava nos seus automóveis, soberbos, super requintados e tipicamente desportivos. A marca ligou-se desde sempre à cidade de Suresnes, de onde é oriundo este exemplar Sport, um dos mais belos desenhos propostos pela Talbot, exemplo característico do automóvel de alto gabarito fabricado na França de antes da guerra. De uma beleza fulgurante, este é um modelo de 1939 com 4 litros de cilindrada e que na época se vendia com a designação de Talbot T23 Baby. Os seus irmãos Cadet, Lago, Major e Master espelhavam superiormente a elegância que em Suresnes era comum nesses dias. Sou um colecionador de automóveis antigos desde há algumas décadas. Iniciei, ou melhor, comecei a ter o gosto pelos automóveis antigos aos 16 anos, na altura em que adquiri um Austin 7, que depois mais tarde vendi, e até aos 20 anos não conservei muito os automóveis que ia adquirindo. Tinha pouco dinheiro para comprar automóveis, de maneira que comprava um, vendia, enfim, comprava outro e tal, sempre com muito gosto pelos automóveis antigos. Pelos meus 20 anos, então, comecei a trabalhar, enfim, a ter o meu ordenado que me permitia já ir conservando alguns carros, e foi praticamente a partir dos 20 anos que eu comecei a comprar e juntar os carros com vistas a iniciar uma coleção. Este automóvel é da marca Talbot, é de procedência francesa. Foi fabricado na fábrica de Talbot em Suresnes e teve uma marca com grande prestígio dos anos, sobretudo nos anos 40 a 50. Este é um modelo de turismo, mas a Talbot foi muito célebre também no fabrico de automóveis de competição. Os Talbot T23 Baby são o melhor exemplo do grande automóvel francês de antes da Segunda Grande Guerra Mundial. Tão brilhante que a Talbot, após o conflito, procura os reeditar em estética e desenho, quando em 1947 lança os T26 ou, em 1950, os mais comedidos T15 Baby. Talbot, um dos mais brilhantes sons do automóvel francês.